That's it, Brian? Yes. Salve, salve galera do YouTube, beleza, tudo bem? Espero que sim. Então pessoal, eu resolvi criar aqui uma página do canal Log Game no Facebook, onde eu vou postar todos os vídeos recentes enviados aí no canal da Log Game, tá? E também eu quero informar para vocês que esse vai ser o nosso meio de contato aí para a promoção que está em andamento, né? Relembrando aí a nossa promoção, o sorteio do volante G27, tá? Então, nossas regras são básicas, são as mesmas, porém vamos acrescentar duas, tá? Você tem que curtir aí a nossa página no Facebook, tá ok? De preferência aí, claro, né? A gente pede para compartilhar, né, a nossa página aí com seus amigos também, né, para eles inscreverem no canal, que é importante que a gente tenha uma meta aí de 50 mil inscritos, tá? 50k, como é que fala, mas tudo bem. Então eu peço a vocês que aí na descrição do vídeo, né, clique, acesse a nossa página e curta e compartilhe, fica seguindo, beleza? Em breve eu vou colocar aí o sobre aí as regras, né, o esquema do nosso, as novas regrinhas básicas aí para participar da promoção do sorteio do volante G27. Também a outra coisa que eu vou acrescentar seria o site da Log Game, tá pessoal? Se inscrever lá, vai estar o site da Log Game aí na descrição para você se inscrever no site para receber aí os mods que eu coloco para download, beleza? Então eu vou pedir para vocês aí, né, para curtir, compartilhar nossa página, né, participar aí com a gente, que a partir daqui, né, repetindo, vou em breve, até esse final de semana mesmo, já vai sair aí as regrinhas aí, o vídeo falando sobre o sorteio do volante G27 e o que que você vai ter que fazer. E eu já vou informar para vocês uma data prevista para o sorteio do volante G27. Caso o canal não chegue aí aos 50 mil inscritos, né, até essa data, aí vamos marcar mais uma data, beleza pessoal? Então é isso aí, foi só para falar rapidinho aí o que é. Aliás, eu fiquei um tempo para dar resposta para vocês em relação ao sorteio do volante G27. Então é isso aí, é o primeiro passo aí, tá? E fiquem de olho aí no canal da Log Game, que a qualquer momento pode sair aí o vídeo falando novamente do sorteio do volante G27, beleza? Valeu, muito obrigado e até o próximo vídeo aí, beleza? Valeu, fui! The IP's in the back.